O sistema de graduação QU consiste em 10 estágios, começando do décimo e ascendendo até o primeiro. Sexto QU é entregue àqueles que aprimoraram as mais básicas técnicas de Karatê e começaram a desenvolver alguma maturidade do controle sobre seu corpo. A cor da faixa é roxa, e assim como o galho liga as flores e folhas ao tronco, essa faixa representa um estágio intermediário, mais próximo do cerne do treinamento que ocorre nos estágios Dan. Esquerda frente, Gedan Kamai. Aí! Avançando, Chudan Oizuki. Ichi! Ni! San! Shi! Sagate! Jodan Ageuke! Karage Akuzuki. Ichi! Ni! San! Avançando, Chudan Sotouke Karage Akuzuki. Ichi! Ni! San! Chi! Shitogamai. Ai! Sagate Shitouke. Ichi! Ni! San! Gedan Kamai, Zenkutsu Dachi. Ei! Avançando. Chudan Uchiuke, Karage Akuzuki. Ei! Ni! San! Shi! Sagate. Gedan Barai Karage Akuzuki. Ei! Ni! San! Jiu Kamai. Maigeri kara Oizuki. Ichi. Ni. San. Shi. Mawate Jiu Kamai. Ei. Mawashigeri. Ichi. Ni. San. Shi. Tai. Mawate kaki wake gamai kibadachi. Ei. Tai. Yoku kiage. Ichi. Ni. San. Mawate. Ei. Ichi. Ni. Mawate. Ei. Yoku kekomi. Ichi. Ni. San. Tai. Mawate. Ei. Ichi. Ni. San. Tai. Mawate. Ei. Yame. Yasume. Oi. Calma aí.
Yoda. Ich. Ich. Ni. Ich. Son. Chudan. Ich. Ich. Ni. Ich. Son. Ich. Jukamai. Maigeri. Ich. Son. ¡Ey! Yame. Yoy. Kamae. Yodan. Ich. ¡Hea! Ni. Son. ¡Hey! Chudan. ¡Shi! ¡Go! ¡Hey! ¡Rok! ¡Hey! ¡Yukamai! ¡Maigeri! ¡Ey! Ni. Hey. Son. Hey. Yame. Re. Yang sendang. Hajime.